E este é o cidró. Esse daqui é um arbusto que a gente por aqui conhece por cidró. Então o tronco dele tinha quebrado, agora rebrotou. Aqui a gente usa, ele é um chá bastante cheiroso, muito bom de se tomar. E a gente usa ele no chimarrão como chá para gripe, resfriado. Então, para você que não conhecia, esse é o cidró.